Umberto Eco, A Misteriosa Chama da Rainha Loana. Um bom livro. Trata sobre o esquecimento do passado. Esse livro foi lançado em 2005. 2004, concluído a escrita, 2005. Umberto Eco foi um grande linguista da segunda metade do século XX. E ele sempre trabalhou com a questão da mensagem, a possível troca dessa mensagem com o receptor, ou seja, ele foi o criador, basicamente, da semiótica. Hoje, a literatura nacional, a literatura brasileira, ela trabalha muito com memória. Não com a perda, mas com a reconstrução dessa memória, com a valorização dessa memória. E um dos exemplos que a gente tem hoje, muito interessantes, é da Micheline Veruschke. Essa autora lança este livro, em 2020, O Som do Rugido da Onça. Esse livro versa sobre uma personagem central que busca entender o seu passado, vamos dizer assim, o passado como povo, e ela descobre a história da captura, do rapto de crianças indígenas pelos naturalistas Spitz e Martius, lá no século XIX. Um casal de crianças, um menino e uma menina, são levados para a Europa, para recém-unificada Alemanha, onde viram objetos de estudo desses dois, como se fosse algo extremamente natural levar pessoas de outros lugares, crianças, simplesmente, para realizar estudos sem nenhum senso ético. Então essa história ela versa sobre as duas crianças sendo levadas, capturadas e levadas, as visões, de certa forma, do Martius e do Spitz. Temos a própria protagonista vivenciando os horrores do Brasil atual, vamos dizer assim, falando de questões até bem pontuais e atuais, como o assassinato da Maria Franco. Ela vai até, em busca dessa memória, vai até Viena, e lá ela descobre que o único marco memorial que ainda existia, que foi feito por um artista já no nosso milênio, foi retirado, não existe mais. E é muito difícil achar, inclusive, o túmulo onde estariam elas, porque acabou sendo destruído pela guerra. Outros locais de memória também foram destruídos pela guerra. Fora isso, a gente também tem a construção do imaginário daquelas duas crianças, imaginário religioso delas, Então, a onça, seria o espírito eterno, da força daquela tribo. Lembrando que o casal, eles eram de tribos diferentes, Eles eram de eterno, da força daquela tribo. Lembrando que o casal, eles eram de tribos diferentes, Eles eram de culturas bastante diferentes, Então o livro tem muito cuidado para tratar sobre isso. O Som do Rugido da Onça é um livro sensível, uma narrativa suave, trata de problemas atuais, trata de questões e problemáticas atuais, contemporâneas, mesmo falando sobre o passado, mesmo tratando de algo que aconteceu há quase 200 anos no passado. Os dois comentários que nós temos na contracapa
Um é do Itamar Vieira Júnior, de Torturado. Autor premiadíssimo na Europa. Tá? Ele faz uma longa análise do texto. E embaixo temos duas frases. Palavras mágicas com poder de criar mundos. Muito bom de ler. Do Ailton Krenak. Ou seja, dois autores de extrema relevância hoje, né? Agraciando com palavras o livro da Micheline. A Micheline, ela é de Pernambuco, nasceu em 1972. Ela escreveu alguns romances, como Vida e Morte de uma Santa Suicida, em 2014. Foi 2 vezes finalista do Prêmio Rio de Literatura e finalista do antigo Prêmio Portugal Telecom, que hoje é o Prêmio Oceanos. Essa autora, ela consegue fazer esse vai e vem, dando voz a rio, dando voz à onça, dando voz aos personagens humanos, né? aos dois indígenas, a protagonista, dando voz também ao Martin Charles Hicks. Mas nem por isso ela se perde numa tentativa de apaziguamento entre esses autores. Na verdade, a luta da onça é a luta contra o homem branco, que acabou. E ela usa isso das formas que ela consegue. No início, inclusive, tem uma passagem muito interessante, que é a criação do mundo dentro de uma das narrativas indígenas que ela usa. Tá? Ela explica no livro a forma como ela extraiu isso, a forma como ela compôs, né, essas múltiplas visões criando uma narrativa. Ela tem aqui a cosmovisão Miranha, né, que a menina era da tribo Miranha. Quando Nimue criou o mundo, o fez a partir de seu próprio corpo. O mundo é esse ser gigante que mal distinguimos se estamos distraídos, mas se apurarmos a vista, encontraremos em seus detalhes. Há uma elegância no mundo, por vezes despercebida na pressa com que as pessoas vão se acostumando a viver. Em seus cabelos se emaranham de igual modo os fios de fogo, de água, de vento e de ar. Em seu rosto se incrustam jaguares e macacos, ratos e antílopes, formigas e coatis, beija-flores e serpentes. Todo o sortimento de animais que conhecemos, além daqueles que desconhecemos. Os animais sem nome, ainda não descobertos, não catalogados, sem taxonomia, os animais desaparecidos. Uma gigantesca jiboia circunda a cintura do mundo e se fecha, engolindo a si própria. Inhames, batatas e macaxeiras calçam seus pés. Trepadeiras, troncos, cipós, orquídeas e flores de diversas cores e formatos conformam-se em peitoral. Braços, pernas, sexo. Em suas unhas, escarpadas de rochas e cristais irrompem folhagens ora miúdas, ora de formidável tamanho, abrindo fendas em seus corações minerais. O sexo do mundo é instável, ora macho e fêmea, ora algo que não podemos definir com palavras. Esse meio insustentável para a mensagem, a aparência do mundo é também instável. Muitas vezes o seu rosto se afigura como que feito de legumes e frutas. Árvores milenares irrompem de protuberâncias na testa, como chifres. Muitas vezes assumem o aspecto de uma grande dessemelhante ave. Seus olhos, no entanto, são sempre faíscas multicoloridas. Nimue ofereceu sua criação aos primeiros donos, os animais primordiais. É com eles que as pessoas precisam negociar para comer, para beber, para construir casas, edifícios, rios, taperas, malocas, favelas. É a eles que se deve prestar contas do minério extraído até que a terra vire ferida, incrosta. Das caldeiras explodidas, dos carburadores entupidos, dos rios envenenados, das minúsculas partículas de plástico que indicam no ventre dos oceanos. É a eles que devemos prestar contas e eles cobrarão.